Fuego. I see you, baby. Montana. I'm going out tonight. You know I won't be alone. No, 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 no. Bom, gente, se inscreve no canal e hoje eu vou fazer um vlog. Bom, gente, agora eu já cheguei em casa com meu pai e a gente vai tomar banho pra descer de novo. Vocês viram que até meu pai caiu e eu vou colocar uma foto pra vocês verem que eu também caiu. Então, gente, antes de eu me arrumar, eu vou escrever um pouco no meu diário. Eu vou mostrar ele pra vocês, gente. Então, gente, ele é assim, ele é de macaquinho, que é esse macaquinho aqui. E eu coloquei umas figurinhas aqui, escrevi diário. Não tem muita coisa, eu não escrevi muita coisa, então agora eu vou escrever um pouco. Gente, agora eu estou indo pra festa, só que eu não sei se vai dar pra me filmar muita coisa pra vocês, por causa que a bateria do meu celular tá acabando. Gente, só deu pra tirar aquelas fotos e o meu celular já descarregou. Então, nesse vídeo eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu gostei. Não se esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!